Esse aqui é o modelo novo, ó. 50 cada um. Tem de alho e o saleiro. Os pequenininhos, 31. Esse modelo novo aqui, ó, de meleira. E tem o modelo novo de... de alho. É 50. As espátulas. Espátula tá com 30%. 17. E aqui tá com 50%. As xícaras. Quatro pratos sai mais ou menos a 10. Cinza. Essa cor é bonita, viu? É o flint. Ó, esse aqui tá uma fofura só. E ele tá com 50%. Mas ele também tá com 50%. Olha que linda a loja. Laranja. Eu tô gostando do laranja. Agora eu comprei algumas coisas laranja. 24. Aqui, ó. R$19,00, de R$24,00 por R$19,00. Olha as cores que tem. Tem o 7, as conquinhas. A prensa francesa. Eu tenho aquela vermelha ali. Tem a branca, tem um bulizinho. Ah, isso aqui pra você colocar os... Eu acho que é pra colocar o sachê de chá. Isso. As chaleiras. Deixa eu ver o preço da chaleira aqui, ó. Ela é 76. Essa aqui é a Marcelle. Quarenta por cento. É a cor que eu não gosto. Ali embaixo também 40%. A casa ela é 190, tem 40, então dá. Quer ver? Ó, o bol, esse bol tá enorme. 43, sai por 22,50. Olha as chaleiras. Acho que tem quase, mostrei quase tudo. Olha aqui a cor nova, bambu. Olha como é que tá linda. 30% bambu. Oi, oi pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal. Tô de volta com mais um vídeo pro canal. Tô aqui agora pra gravar as minhas comprinhas da Le Creuset pra casa nova.
Estamos com um enxoval novo para casa nova. Como eu falei no último vídeo que eu acabei de gravar para vocês, ainda não mudei para minha casa nova. Mas assim que eu mudar, eu prometo que eu volto a gravar para vocês, que obra dá muito dor de cabeça, muita coisa, gente. Então, por isso que eu não gravei. Então, agora eu tô aqui para gravar para vocês as comprinhas que eu fiz nessa viagem. Eu fiz uma viagem em janeiro para cá. Tem o quê? Quase 4 ou 5 meses que vai fazer que eu estive aqui. Eu comprei algumas coisinhas, mas eu acabei não mostrando. Então, dessa vez eu resolvi, falei, não, vou parar e vou gravar para as meninas. Então, dessa vez eu resolvi gravar para vocês. Então, como eu vim mais cedo hoje pro hotel, eu falei, vou gravar. Porque também da outras vezes, como eu justifiquei para vocês no vídeo que eu acabei de gravar. Eu tinha chegado em casa, tinha minha penúltima viagem, né? Gravei tudo junto, então... Foi até sugestão de um seguidor a gravar mais separado. Então, como eu cheguei mais cedo hoje, vou gravar pra vocês já. É bom que eu já tiro tudo da caixa, das embalagens, já guardo. Porque aí fica mais fácil quando eu chegar no Brasil. Eu não preciso reunir todas as compras e gravar. Então, vamos gravar agora. A compra que eu fiz na Lopruzet, eu comprei... Tem duas sacolas aqui e tem mais uma pra chegar que eu fiquei de buscar na loja do Lopruzet. Mas eu vou buscar no meu último dia de viagem, porque como não tinha na loja física, eles pediram e eu vou buscar lá. Então, eu vou gravar aqui pra vocês o que tem hoje. E numa próxima oportunidade, em outro vídeo, eu mostro pra vocês essa outra compra que não chegou. Então, vamos lá. Primeira comprinha da Le Creuset foi, gente, essa forma de pão. Eu queria muito essa forma. Tem esse tamanho e tem um tamanhozinho menor. Só que... Essa aqui foi 38, era 42, foi 38, e a outra era 32, e a diferença é muito pequena no preço, mas no tamanho é grande, sabe? Então, eu comprei essa forma da Le Creuset. Veio aqui o emborrachado, o nome Le Creuset, e foi, era 38 dólares, mas eu não paguei 38 porque ela tava com 30%. Então, essa aqui tem 30%. Vou colocar o preço aqui embaixo que ficou. Deixa eu ver se eu consigo pegar na nota aqui. Deixa eu pegar já aqui na nota, que eu já falo pra vocês quanto foi. Eu acredito que saiu uns 26. Essa aqui. Então, essa aqui é a minha primeira comprinha da Le Creuset. Comprei também. A menina embalou tão bem embaladinha, mas eu vou abrir. Depois eu fecho de novo. Um descanso de... Eita. Um descanso de panela branco. Eu tinha o Vapor. Só que eu não gosto muito daquela cor. Porque ela é, na verdade, ele é mais um cinza, né? Então eu comprei. Era 32... 36, 32 dólares, eu paguei uns 20 e alguma coisa. 20 dólares. Tinha pouca coisa com 50%. Na verdade, sim, não é que tinha pouca coisa. Tinha bastante coisas, porém, são as cores que eu não gosto muito. Eu acho lindo as coisas vermelhas em outras pessoas, igual unha vermelha, roupa vermelha, tudo vermelho. Mas eu não gosto de nada vermelho. Então, as coisas da Le Creuset eu tô usando ou branco, ou azul marcelo, ou laranja. Então, por esse motivo, eu não comprei. Tinha muita coisa legal. Vermelho, tinha na cor flint, tinha... Eu fiquei aqui pensando, tinha aquele vasinho de ervas. Flint tava na promoção com 50%. Ele tava valendo a pena. Talvez eu volte lá e compre ele. Mas era no flint. Então, esse aqui tinha 30%. Comprei também porta utensílios. E o meu, já vou te mostrar aqui. Comprei branco, porta utensílio branco. Eu tenho o azul marcelo. Só que como eu tenho área gourmet, eu tô achando que eu vou colocar o azul marcelo na área gourmet e vou deixar esse aqui na cozinha. Ou eu coloco esse aqui lá na área gourmet e deixo esse aqui na minha cozinha. Ele era 32 e eu paguei ele com 30%. Quem ama aí a cor merengue,
Ele tá com 50% no merengue, esse porta-utensílio. Só que eu não uso muito merengue, gente. Na verdade, eu não gosto do merengue. Eu prefiro branco, mas tem gente que é apaixonada por merengue. E tudo bem, né? São cores, são. Não tem jeito, são gostos. É, o merengue tá com 50% aqui. Então, eu preferi pagar esse aqui com 30%, porque não é uma cor que eu queria, que é o merengue. Outra peça, gente, vocês não têm noção do tour desse aqui. Eu comprei, eu paguei uma moça que mora aqui pra comprar pra mim. Ela foi comprar, não tinha no branco, que é o porta alho novo. Ele é esse formato aqui, ó. Não é aquele formatinho tipo um alho, sabe? E eu queria muito esse aqui. E aí eu consegui. Olha como é que ele é. Aqui, aí tem os furinhos aqui, ó. E a tampinha. Talvez eu use assim, sem a tampa, não sei. Mas, ó. E ele era. Vi? 36. E eu paguei 36. Acho que eu não paguei aqui. Deixa eu ver se eu paguei com desconto, gente. Isso que eu não tô lembrando se eu paguei com desconto, não. Deixa eu ver aqui. Deixa eu olhar na nota. Garrick. Não, eu paguei. Ele era 36, eu paguei 20. Oh, maravilha. Eu paguei 26. 25 e alguma coisa. Nossa, e eu comprei ele por 40 na internet. Eu paguei 25. Tá. E por último. Ai, meu Deus do céu. Vou tirar um só pra vocês. Mas é os pratos, gente. Que é de 27 centímetros. O prato de 27 centímetros. Ele é no Brasil 159. E eu paguei 10 dólares. E aí tinha um jogo, 79, ó. Não, não é nem 27, é o de 29 centímetros, aquele enorme, grandão, ó. Aqui, ó. Eu paguei 79. Ixi, Maria, ela vai limpar o. Então, pessoal, eu precisei parar e interromper a gravação porque a moça chegou para limpar o quarto. Mas esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa, eu não consegui ter finalizado com vocês. É isso. Se você gostou, deixe o like, comentário, comente aqui todas essas peças que vocês gostaram, que vocês ainda não conheciam, porque algumas já tem no Brasil, outras não. Então é isso. Beijos e até o próximo vídeo. Vou deixar o videozinho corrido aí da loja toda passando para vocês. E no próximo vídeo eu mostro para vocês a panela que eu não consegui gravar porque eu peguei no último dia de viagem. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!